Policiais civis do Departamento de Crimes contra o Patrimônio prenderam um grupo suspeito de tráfico de drogas na Zona Oeste de Aracaju. Durante a operação, numa casa no Conjunto Bugio, a polícia apreendeu um saco com mais de 10 quilos de maconha, um pé da droga e uma pistola. Três pessoas foram presas e três adolescentes apreendidos.